mês de fevereiro chegou ao fim e com ele mais um capítulo da saga do Nerd Rabugento em assistir a todas as séries que estreiam. E aqui vamos nós! American Crime Story. O Jay Simpson era um tipo de um Pelé do futebol americano que se envolveu num duplo assassinato brutal e fugiu pelas estradas dos Estados Unidos enquanto era perseguido por dezenas de carros da polícia ao vivo pela televisão. A história real pode ser interessante, mas a série não é. Ela lembra mais novela mexicana que qualquer outra coisa. As atuações eram ridículo. John Travolta, por favor, pare. Apenas pare. Eu fiquei com dó do David Schwimmer tentando ser dramático. É algo que beira o ridículo, cara. Continue vivendo do lucro de Friends e desista, por favor. Cuba Gooding Jr., bem, ele sempre fez merda, então ele continue o bom trabalho porque tá funcionando. Me impressiona o canal FX fazer uma série tão ruim e irritantemente chata. Não tem nada de bom em The People vs. O.J. Simpson. Não vale a pena perder o seu tempo. Animals. Bizarro, uma série de animação da HBO que mostra animais em comportamentos humanos na cidade de Nova York. Eu tenho certeza que existe uma ironia genial por trás da série, a HBO não faria algo vazio apenas por fazer. Eu acho que talvez eu não seja hipster o suficiente para ter captado essa ironia. Eu tenho certeza que os criadores se acham o máximo. A animação é pobre, o texto é estranho, parece que, sei lá, talvez eu seja burro demais e não tenha entendido a genialidade por trás de Animals. Acho, sei lá, era pra rir. Interpretações são flat, não tem interpretação, os dubladores parecem estar num tédio eterno. Eu não tenho certeza se alguma coisa funciona aqui. Eu fiquei com a nítida impressão que a HBO mirou o Adult Swim e acertou a porta dos fundos. Até os ratos e os pombos mereceriam algo melhor do que isso. Vinil. Eu imaginei que Vinil, série criada e produzida por Martin Scorsese, Mick Jagger e Terence Winter, ia ganhar um vídeo exclusivo aqui no Nerd Rabugento, mas sei lá, eu tô meio decepcionado com essa série já no começo. Muitos clichês, muitos personagens sem dimensão, muita poesia pra pouco conteúdo. Tem uma produção genial, os atores estão bem pra caralho, algumas cenas são absurdamente incríveis e memoráveis, como a cena final do primeiro episódio. Que porra foi aquela? Mas eu sei lá, a série parece que não chega a lugar nenhum. Ok, entendemos que o Rick Finestra é um porra louca drogado, precisa mesmo bater nessa tecla o tempo todo? Esse tipo de vazio me incomoda, me ajuda a não gostar da série. Eu vou continuar a assistir e torcer para que Vinil me surpreenda no futuro. Vai que, né? 11-22-63. Stephen King é um mestre da literatura fantástica. Ele cria umas histórias sensacionais, malucas, explica pouca coisa e joga o seu leitor em universos sempre muito bem desenvolvidos. E 11-22-63 é uma minissérie adaptada de mais uma dessas histórias malucas. Um professor descobre um túnel do tempo e volta até 1960 para evitar o assassinato do presidente Kennedy. Quem lê o livro reclama que mudaram muitas coisas, eu já aceitei o fato de que filmes e séries nunca vão ser iguais aos originais, livros ou qualquer outra coisa. Se você é fã das adaptações dos livros do Stephen King, você vai curtir essa minissérie. Eu tô curtindo. Love. Imagine o quão é pretensiosa uma série que se chama Love. A velha história do cara loser que se envolve com uma moça maluquinha e a gente passa 10 episódios torcendo para que eles fiquem juntos. Nesse caso, eu torci para eles não ficarem juntos. A química dos dois não funciona. É um casal que nunca daria certo no mundo real, jamais. Nunca! Depois de assistir aos 10 episódios, eu tenho uma certeza. A série não tem nada a ver com amor. Deveria se chamar amizade ou jovens adultos que não sabem o que querem da vida. Nunca amor. Love é uma série que não tem nada demais, não é exatamente original e a abertura é nitidamente chupada de Man Seeking Woman. Essa sim, uma comédia divertida e engraçada sobre relacionamentos que merece ser vista. The Night Manager. The Night Manager é uma minissérie inglesa baseada no romance de John le Carré, de 1993. O Locke faz o papel de um ex-soldado britânico que é recrutado pela inteligência inglesa para se infiltrar no mundo de compras e vendas de armas. Seu trabalho é descobrir as tramóias de um milionário interpretado pelo Dr. House. Eu não tenho mais paciência para séries e histórias de espionagem e agente secreto, mas eu vou dizer que fazia um bom tempo que eu não assistia uma série tão bem produzida nesse estilo. Apesar dos clichês do gênero, a história é interessante e adaptada para nossa época e o ritmo funciona. Não é uma série para assistir com o celular na mão, se você piscar você pode perder muita coisa. Então eu indico, assista! Fuller House. Eu fiz um vídeo exclusivo sobre Fuller House, a nova série da Netflix, que é uma série velha. Clique na imagem ao lado e assista, e depois você volta aqui para me dizer o que você achou dela.
Qual a melhor série que estreou no mês de fevereiro? Deixe a sua resposta nos comentários. Inscreva-se no canal Nerd Rabugento e assista aos vídeos anteriores. Mês que vem teremos 12 novas séries, entre elas as adaptações de A Profecia e A Hora do Rush. Preparado para essas bombas? Olá galera, beleza? Eu sou o Capuz do canal Nerd Capuzado. Se você não é inscrito no canal do Nerd Rabugento, se inscreva agora. Principalmente se você estiver perdido na vida e não sabe que filme vai assistir, que série vai assistir. A partir do momento que você se inscrever no canal, esses problemas irão terminar. É isso aí, valeu Castrezana, falou! Yeah,